entendeu? Pai nosso que está no céu, santificado seja o seu nome. Venha a nós o seu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Mas não deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória hoje para todos sempre. Amém. Aquele pique, né, mano? Dia lindo, entendeu? Uma paz da favela, mano.